Bandinha de música. Ah, vejam, é a bandinha de música. Eu amo a música deles. Olá, Pocoyo. Oiê. Por acaso você veio ver a bandinha de música tocar suas ótimas músicas? Ah, me desculpe, Pocoyo. Acho que o Pocoyo quer ouvir o som. Vou tentar ficar quieto. Olhem, é o pato. Ah, quer dizer, aí está o pato. Eu acho que tem alguém chegando. Quem deve ser, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem está chegando? Ellie! Ellie! Sim, é a Ellie. Olá, Ellie. Eu sempre esqueço. Desculpe. Música! Eu acho que a bandinha parou mesmo de tocar música. Temo que eles tenham ido embora, Pocoyo. Sim, é uma pena. A música deles é mesmo linda, não é? Mas... eu não acho que a bandinha vá voltar pra tocar agora. Sim, eu sei. Será que você consegue pensar num jeito de fazer tocar mais música, Pocoyo? Aham! Eu acho que o Pocoyo teve uma ideia. Olha só! Pocoyo trouxe alguns instrumentos musicais. Um par de pratos. Um bumbo. E um trompete. São os mesmos instrumentos que a bandinha usa para tocar. Mas que ideia fantástica! Vocês podem fazer música sozinhos. Música! O som não está muito bom, Pocoyo. Ah, vejam! Quem é esta? É a Sonequita! Vocês acordaram ela! Acho que a Sonequita acordou por causa dessa barulheira toda. Eu quero dizer, por causa desta fantástica música. Desculpa, Sonequita. Bem, talvez a música de vocês não esteja parecida com a da bandinha. Mas é necessário estudar muito para conseguir tocar bem estes instrumentos, Pocoyo. Sei música.
Sabe, Pocoyo, você não precisa de instrumentos para poder fazer música. A música está em todo lugar. Apenas pare e escute um pouco. Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? O que vocês estão escutando que parece uma música? É Sonequita! Sonequita! Isso, Pato! Você está entrando no clima! É isso aí, Ellie! Continue assim! Percebe, Pocoyo? Isso! Escute esse som agora! Meu Deus! Eu acho que a bandinha quer tocar uma música com você e seus amigos, Pocoyo! Viu só? Tem muitas maneiras de se tocar música! Toque junto conosco, que tal? Um viva para Pocoyo! Tchau! Até breve!